Fala, rapaziada, beleza? Tudo certo? É com vocês, quem fala com vocês é o Robson, de volta aqui no God of War. E agora eu vou começar a pegar as valquírias, enfim, abrir as câmaras. Eu lembrei que tem uma câmara aqui na casa da bruxa Baratuxa. Então já vim ver. E aqui provavelmente vai ter uma valquíria aqui, né? E aí, cadê? Partiu. Beleza. Segunda câmara que eu abro. Passar aqui? Tá. É, Trius. Beleza, tem que quebrar aqui. Não tem nenhum daqueles painéis aqui, não? Acho que não. Então, bora lá. Eu acho que ainda tem algum outro final quando a gente vai pra casa. Mas eu só vou fazer depois que a gente tiver feito tudo aqui. Eu consegui fazer tudo, né? Lógico. Oi, é. Vai ter uma ali, sim. Beleza. Show. Peritou mais um. Vai ter um baúzão aqui em cima que eu tô ligado. Signo afiado da perseverança. Vamos lá. Olha ela lá. Tô cheio da vida, né? Tô. Beleza. Antes de enfrentar, vamos aqui. Que é isso? Ó. Estranho. Tem um chifre ali. Ainda pergunta que não quer, caralho, quem invocou a serpente do mundo quando a Atreus estava doente? A gente ainda não sabe. Parece que eu ouvi o corvo. Tá vendo? O corvo tá aqui. Em algum lugar. Meu martelo passa pra lá. Atento então. Estou ouvindo o corvo. Será que ele está lá em cima junto com a Valquíria? Bom, deve estar. Se ele não tiver, a gente desce aqui de novo. Ó, tem dois chifres aqui, velho. Será que essas porra? Sei, vamos lá. Think before you act. Are we prepared to face such a powerful foe? I'm ready if you are. Aye, same here. If that counts for anything. Oh, here we go. Ready? Go! Show. Where are we? Eita! Eita! Tá. Ah.
Calma. Para que, tio? Para fazer isso não. Ah, sai, diabo ruim. Eu defendi. Ah, não dá pra defender aquele bagulho. Vai! Ok, errei. Errei o timing. Vai! Droga! Vai! Ai, droga, fica apertando o botão errado. Bom, mulher. Defendendo. Oh. Oi. Tá vendo? Ah, toma, vai. Não quero com você não. Morre, mulher. Vai. Vai morrer. Boa. Thank you for releasing my physical form. I have only gratitude. Why were you trapped? I am uncertain. My mind still fragmented. The Rokstol af Valkyr. It is the last thing I remember. The what? Valhalla awaits. I must return. Pegar o capacetão aqui dela. É nóis. Show. Rokstol af Valkyr. What is that, Mimir? It's a council chamber of sorts, hidden away in Midgard. The Valkyries would often need a place to confer outside of Odin's prying eyes. They thought themselves properly concealed, but the Allfather sees all. So the saying goes. Where is it? Remember the room with the 8 thrones? I think so. We've been to a lot of different places. Ah, meu, tô com esse aqui. Esse aqui tem bastante coisa, hein? Eu tiro a vitalidade, mas. Aqui, peraí. Beleza. Places. It's to the left of the two oarsmen statues. I didn't call it out for what it was at the time. I didn't know for sure. Think we'll find out why the Valkyries are like this? That chamber held a special significance for them. We'll find something there, I'm certain of it. Beleza.
Então aí tem que voltar, tem que ir lá no bagulho que as minas ficam. As valquírias ficam lá. Vai ter alguma coisa lá interessante. Atreus, to me. Boa. Tá. Partiu. Tá, onde é que era esse bagulho que ele falou aí? É aqui, ó. Não é? Não, contrafortes não é. Puta, não lembro onde é que era, não. Saco, pera aí, deixa eu ver objetivos. Leve os elmos. Ah, mas tem que pegar 8. Então não adianta eu ir lá. Beleza. Vamos subir e pegar a Valkyrie que tá aqui perto. Agora, por onde que eu subo? Ali na casa da bruxa. Eu não sei. E agora? A bruxa e a Valkyrie não foi tão difícil, né? Porque a gente tá bem upado, né? A primeira que eu enfeitei, eu me fudi, né? Não sei se vocês lembram, mas eu me fudi. Tomei um pau. Morri umas duas vezes, eu acho. Duas ou três vezes. Não consegui matar ela. Show. Tá, agora como que eu subo na casa da bruxa? Eu não lembro. Puta merda, eu não lembro, galera. Nós vamos na casa da bruxa. Ainda tem coisa pra fazer lá em cima, não tem? Agora só não lembro. Como? Bom, aqui eu desço. Quero subir. Aqui, ó. Beleza, estamos aqui. Agora. Gonna see what's up ahead. Yeah, I got it. Quê? Tinha alguma coisa faltando fazer aqui também. Que eu não lembro o que era. O que era aquilo ali? Que eu tenho que levar pra onde mesmo? I know those rooms. That's Fiender. Gwyn, must be for that sand bowl down there. Tá.
Tá, preciso saber onde é que vai aquele bagulho. Como? Cara, eu tô aqui. Como é que eu vou pra cá? Não faço ideia. E cadê o outro bagulho que eu tenho que tacar aqui, que eu não sei? Deixa eu ver o negócio. Ah, tem que ser aqui. Mas como é que eu vou tacar o bagulho de lá? Só o tempo que ele demora ali. Ah, tá. Entendi. Agora eu vi. Depois tem outro aqui, tá, beleza. Captei. Vamos lá. Ah, é? Beleza. Beleza, a gente vai vir pra cá. Correu. Tá bem normal. Bem deitado. Tá, esse parece que não é o B normal não, peraí. Vamos ver aqui. Bem invertido, ok. Eita, é um puzzle. Tá, mas o B que eu preciso é o B deitado pra cima. Aí. Agora o próximo B tem que ser esse daqui. Como é que eu viro ele? Não sei. Ah, tá. Qual que é o B que tá faltando? Pera aí, deixa eu ver. É o B normal. Tá, isso daí. Agora. Foi. Oi, é. Símbolo de fortitude. Tá bom. Eu queria sair do outro lado do rio. Mas pelo que eu tô vendo aqui, não dá. Mas vamos lá no portal de novo. Merda do culis.
Cadê o portal? Vai ficar lá embaixo, né? Merda. So why do they call Odin the Lord of the Hanged? That refers to a modest example of Odin's thirst for knowledge. The time he spent 9 days a dead man. Aye. Hung himself by the neck from Yggdrasil's branches, put his spear through his own side, and bled down into the Well of Destiny. He roamed the realms of the dead and plundered the World Tree of its secrets, until I think, quite rightly, it got fed up with him and sent him back to the land of the living. Did I not mention he was barking mad? Mais conto do Mimir aqui, ó. Eu acho que eu tenho que ir lá no Contrafortes. Pra achar a Valquíria lá. Mas como é que eu vou ali? Tem esse rio aqui, mas esse rio é fechado. Tá, eu vou nessa câmara oculta de Odin aqui. Vai contar uma história, Mimir? Here's something I can't figure out. Odin wants to prevent Ragnar, but the serpent's already been there and seen it. So hasn't he already failed? Fate's a tricky thing, lad. And Odin's just arrogant enough to think he can get the best of it. Fate is another lie told by the gods. Nothing is written that cannot be unwritten. On that, brother, you and the Allfather may just agree. Even if he can't prevent Ragnarok, he still hopes to learn enough details to influence the outcome. Remind me later to tell you about the wolves. Ah, mais conto do Mimir aí. Beleza. Eu já sentei essa Valkyrie aqui. Não me lembrava, não. Ah, mas é só que eu acabei de enfrentar. Eu sou muito burro, velho. Mano, eu quero ir aqui. Será que aquele bagulho eu posso ir direto lá no Contraforte? Acabei de sair daqui, já. Ela não dá pra ir aqui. Como é que eu vou nesse contraforte, gente? Eu tenho que ir até o cume descer? Eu lembrei! Mas peraí! Aqui é onde ficava a lojinha do Sindri. Não tem como ir lá pra baixo. Ou tem? Porra!
Caraca, como é que eu entro nesse rio aqui, velho? De trás da casa da bruxa Baratuxa dá, velho. Mas como que eu vou lá atrás? Puta merda, bicho, agora. Não faço ideia. Como é que eu vou para lá? Eu vou até aqui só para ver o que vai rolar, vai. Vamos lá. Ai, Mimir. Why do you have Bifrost crystals in your eyes? A loving gift from the giants. Since I used to do so much traveling between realms, they thought it would be more convenient for me than having a crystal I could lose. Did it hurt? No. Because I wisely fortified myself with 16 cups of Billow Maiden's ale. Got so inebriated, I tried convincing the giants to put him in my nipples instead. Almost talked them into it too. Can you imagine? Mimir of the Bifrost Teats. Ah, those were the days. Okay, okay. I'll stop now. Ai, Mimir, Mimir. Suas histórias são muito legais. Bom, chegamos aqui, aí. This is it, right? The Rockstall? Aye, lad. The Council of Valkyries. The Valkyries are of Valhalla, are they not? Glad to see you're paying attention, brother. You are correct. Valhalla, the Great Hall of the Einherjar, is their home within Asgard. But while there, they are subject to the scrutiny of the Allfather himself. And relations between the Valkyries and Odin were tense during my tenure as his advisor. Why? Well, that's an even longer story, lad. For now, why don't we look around for some clues? Eu não tenho, né? Gunnar, Mistress of War. After any conflict, big or small, she would be first on the scene, sussing out the worthy spirits for a free trip to Valhalla. A gruesome task, but she took great pride in it. Any conflict? Impossible. It's true. She had help from her sisters, of course, but Gunnar was always first to arrive. Her judgment of the fallen was unparalleled, and an invaluable resource to Odin. She was one of his favorites. Não, mas eu não tenho os 8 elmos, então não adianta ficar entrar aqui. Tem dois. This, my friends, is Kara. Now, Valkyries are volatile by nature, but Kara, the lass is wild storm personified. Here we go. A wild storm. Aye, calm and collected. Then the air would shift and the fury of her storm would unleash. It was beautiful in a way, assuming you could find proper shelter. Her tears would cleanse the blood-soaked battlefields. Beleza. Bom, eu não tenho mais, né? Então. Cara, eu não faço ideia como é que eu vou no contrafortes. Tinha alguma câmara oculta lá no contrafortes? Eu não lembro. Realmente não lembro. Ah, tinha sim. Lembrei. Vamos fazer o seguinte, rapaziada. Eu vou finalizar o vídeo por aqui. E aí no próximo a gente já vai direto lá. Aqui, ó, já tô indo aqui. Ó. Eu vou fazer o seguinte, eu vou descer aqui. Aí depois aqui eu vou subir até o Contrafortes. E no Contrafortes, me engano, no meio da floresta, lá tinha uma câmara.
Partiu. E me vai contar essa historinha. Ou não. Aqui nada mais é que uma tela de loading disfarçada, né? Fica igual o barquinho, né? Errei! Droga! Errei ainda! It is over. Então, beleza, rapaziada. Ó, o que a gente tem que fazer? Na verdade, deixa eu ver se tem barquinho ali. É só ir ali. Tem como subir aqui? Tem. Vem aqui. Pimba. É isso aí, rapaziada. Volto com vocês no próximo vídeo. A hora que eu estiver chegando lá na Valquíria, tá? Pra gente não perder muito tempo. Então, rapaziada, valeu. Um beijo. Eu vejo vocês no próximo vídeo. Até mais. Tchau.